Bom, pessoal, boa tarde a todos. Qualquer problema de microfonia, com certeza, qualquer indício, não vai ser problema do som, é minha voz que é fina mesmo. Agora ela está até grossa, mas ela vai afinar até o final da palestra. Eu queria lembrar quem foi o filho da mãe que falou que o senhor ia ficar nervoso na primeira, porque eu já apresentei isso aqui umas 500 vezes, eu continuo tremendo, não é zoação. Eu fico nervoso pra caramba, eu trago um líquido meio de água, eu acho que hoje eu não vou beber tudo não, porque está frio, mas eu sempre bebo, cada um que é testemunha disso. Eu sempre esqueço o texto, então eu carrego a colinha. Um desafio hoje é eu não usar a colinha. Eu vou tentar. E o que mais? Ah, eu já estou esquecendo, estou querendo falar agora. É o seguinte, eu trouxe duas camisetas para sortear, sei lá, jogar para o pessoal aí, para garantir que o pessoal fique até o final, se gostou dela, né, tal. E, bom, vamos lá. Ah, aí, já ia esquecendo. Antes de eu começar, eu trago uma colinha para agradecer o pessoal, né, para não correr o risco de esquecer de alguém. E é coisa rápida mesmo. E eu sempre pego do lado errado. Vamos lá. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus. Agradecimento especial aos meus pais, que tiveram um imenso prazer de me fazer. Pelo menos eu espero que eles tenham tido esse prazer, pelo menos isso, né? A minha mulher, Creuza, minhas filhas, Júlia e Luísa, pela existência e principalmente pela paciência. A organização do FIS, né, em nome dela, o Sad Jacques, o Paulo Santana, pelo convite. A Daniela, que foi almoçar, a Michelle e a Ana, que ficaram aqui, estão aí ajudando a gente aqui. E eu não peguei o nome do garoto do vídeo, mas eu agradeço você também. Eu esqueci de ir aí, eu fui aí, não acabei. Então, pessoal da Unesp, que eu agradeço, da Unesp Dia Solteira, que, assim, sempre que vai chegando perto do evento, assim, eu fico muito nervoso, ansioso, então eu descarrego minha ansiedade neles. Fico ligando toda hora para eles, falando um monte de merda. Então, assim, é o João e o... Ai, caramba, perdi. Pera lá. É o João e o Moisés da SAEP, o Gutenberg, o Roberto Ferreira do STI, o José Aldir da Civil, eu agradeço eles pela paciência, né? Aí tem o Valdir Barbosa e o Cadu Nico, que está aqui, que se não fosse por eles, eu não estaria aqui. O Valdir não veio, mas o Cadu Nico está aí, então vocês podem pegar ele na saída. E quem mais? Perdi agora, escrevi tanta merda aqui. Ah, claro, lógico, vocês todos que estão aqui, né? E o pessoal que está assistindo, espero que tenha alguém assistindo pela internet. Bom, isso aí não vou enrolar muito não, senão eu acabo não conseguindo falar tudo que eu tenho que falar. Eu vou me apresentar agora, né? Eu sou Elias, eu aqui, aquele ali. Eu acho que o frio da barriga passou para o corpo todo, eu vou pôr a blusa. Espera aí, só um minutinho. Você vendo como que o computador é mais rápido que a gente, né? Bom, eu sou Elias, eu trabalho na Unesp, Universidade Estadual Paulista, Júlio Mesquita Filho. Ela está distribuída em todo o estado de São Paulo. Eu estou lá no Vermelhim, lá, Ilha Solteira, divisa com Mato Grosso do Sul. Ela está em 24 cidades, tem mais de 34, tem 34 unidades. Tá? Eu não vou ficar mostrando isso aí não, porque senão eu perdi muito tempo. Quem quiser saber mais sobre a Unesp, tem o site ali. E a Unesp foi a primeira universidade do Brasil a assinar o Protocolo Brasília. Inclusive, foi na edição 12 do FISLI, foi aqui, que tem esse comprometimento, né, de usar o padrão ODF. Junto com isso, a Unesp soltou duas portarias e tal, né? E a Unesp hoje, ela, em termos de infraestrutura de TI, ela está em torno de 98%, 99%. Ainda tem um pouco de resistência ainda no usuário final. Mas a parte de infraestrutura está bem, bem, bem legal mesmo. E eu estou na Unesp desde 89. E lá eu trabalho mais na parte de design gráfico. E nas noites e fins de semana, meu nome de guerra é Elias Silveira.
Eu trabalho para a Editora Abril, o Alto Astral, a Editora Globo, a Riquidam. De vez em quando dou umas escapadinhas também e faço outros trabalhos para a tua galerinha aí. E, bom, e minha palestra é Conviver sem Photoshop, relato de uma migração sem traumas. Minha palestra está dividida em três tópicos. O início, o meio e o fim. Bom, o início, óbvio, foi quando tudo começou. Meus pais dizem que eu comecei bem cedo e eu sempre imagino assim, porque eu não vejo uma fase da minha vida sem um laço de papel na mão. E só que meus pais nunca tiveram o hábito de guardar meus desenhos, e eu confesso que eu também não tive. Então, o desenho mais antigo que eu tenho é esse do Batatinha, que eu fiz quando eu tinha 11 anos de idade. Peraí, eu tenho que tomar água, que tá boa, que tá seca já. E eu dei para minha avó. Olha o capricho, eu plastifiquei com durex. Aí, há uns anos atrás, minha avó partiu para andar de cima e minha tia me deu esse desenho de volta e tal, né? Então, assim, tem todo um valor sentimental, né? Porque eu não guardava meu desenho, minha avó guardou e tal. E além do valor sentimental, tem uma coisa que me intriga muito nesse desenho. Porque até hoje eu não sei por que eu pintei batatinha de cor de rosa. Né? Bom, mas isso aí também não veio ao caso, não faz parte da história, é só uma curiosidade. Vamos lá. Eu, como todo garoto, adorava jogar bola. Mas tinha uma coisa que eu gostava mais, que era de desenhar. E se acontecesse do pessoal vir me chamar para jogar bola e eu estivesse desenhando, nesse dia com certeza eu tinha ficado desfalcado, seu maior jogador. Pelo menos na altura, né? É, só se fosse assim mesmo. Beleza, futebol não era meu forte não, mas vôlei eu joguei muito. Na época eu... Peraí, preciso tomar água. Se eu desse palestra todo dia, eu não ia ter problema de tomar os 2 litros de água, né? Eu não estou nem por tampa. Não preciso nem ficar velho e ter mal de Parkinson, né? Já sei a experiência. Então, eu jogava vôlei. E eu treinava em 3 times. Eu jogava no time da escola, jogava no time do clube, da cidade, e jogava no time do município de Pereira Barreto. Na época, ele é solteira. Era distrito de Pereira, não tinha se emancipado, não era município ainda. E pela escola, eu participei dos Jogos Escolares do Estado de São Paulo. Olha como era bonitinho, tá? E a competição mais importante que eu participei, né, jogando vôlei, foi os Joguinhos Abertos do interior em Matão. Eu fui com o time de Pereira Barreto. Nós fomos para lá, nós perdemos todos os jogos, já voltamos para casa na primeira fase. Aí eu percebi que também não tinha futuro como jogador de vôlei. Então, eu tinha que trabalhar. Aí, meu pai me arrumou um emprego na firma de um amigo dele. E eu tive o privilégio, já no meu primeiro emprego, passar o dia todo com lápis e papel na mão. Isso é muito bacana, né, para quem gosta de desenhar. É muito legal, só que não. Por quê? Eu fui trabalhar num escritório despachante. Aí, eu passava o dia inteiro fazendo decalque com chassi de carro. Mas, fora do serviço, eu desenhava, tava. Na época era fanzão de rock, uns negócios, aí só tem barbado aí, cabeludo. Isso pega mal pra caramba, batatinha cor-de-rosa, depois os caras tudo peludo assim. Essa é a única que escapa, né? Então, eu fazia esse tipo de coisa. Aí em 88, eu saí do escritório despachante e fui trabalhar na usina hidrelétrica de 3 Irmãos. Aí foi onde eu tive meu primeiro contato com régua T, normógrafo, né? E aí eu fazia esse tipo de serviço. Mais técnico e tal. Só que eu considero essas umas fases mais criativas e produtivas da minha vida. Por quê? Porque lá eu conheci a Creuza, nós começamos a namorar. E assim, né, quando você está apaixonado, assim e tal, eu fazia centenas de cartões para agradar ela, né, para conquistar e tal. É engraçado que eu estava montando isso aqui e eu não tinha percebido. Ó, se eu conseguir parar o negócio, ó, 22. 24, acho que eu não trabalhava, eu só fazia isso, cara. Ela reclama hoje, porque eu não faço mais, né? É difícil eu fazer, assim, para comemorar os anos, assim, né? Antes eu fazia, tá vendo, 2 por semana. E foi um punhado e tal. E foi ela que me convenceu a fazer o concurso para a exigência da Unesp. Aí, em 1989, eu saí da usina,
Fui para a Unesp, eu continuava na prancheta, só que eu já comecei a fazer uns trabalhos mais design, né? Cara, aí era esse tipo de coisa que eu fazia. E o legal de relembrar essa fase, que a gente vê como hoje está tudo mais fácil, né? Porque esse trabalho como que era? Era as letras desenhadas à mão, com régua, curva francesa, aqueles gabaritos, tal, essas coisas. As cores eram feitas separadas em papel vegetal, com tinta nanquim. Esses cartazes eram todos impressos em serigrafia, né? E fora da Unesp, eu fazia esse tipo de coisa, né? Para os eventos da cidade e tal. Fazer caricatura das turmas da Unesp. A minha mulher ali de novo. E esse foi o início, né? De como eu comecei a moldar meu futuro como ilustrador. Agora nós vamos para o meio. Você vê que está indo rápido, né? Bom, o meio pelo qual eu tive meu primeiro contato com ilustração digital foi através de um livro. Livro do Illustrator. O curioso é que eu nunca usei Illustrator. Eu comprei esse livro numa feira de livros técnicos que sempre tinha na Unesp lá. E eu comprei um livro, era uma bíblia mesmo, assim. E eu não tinha computador nem em casa e nem na Unesp. E eu fiquei uns 3 anos, acho, mais ou menos, eu li e reli esse livro e ficava tentando imaginar como que era. E o legal dele, porque assim, era lá na década de 1990, lá, então assim, estava começando aqui no Brasil esse lance de usar o computador e tal. Então ele dava bastante o conceito do que era ilustração vetorial, né? Como você trabalhar com os nós, com curva de Bézier, essas coisas e tal. E eu fiquei macerando essa coisa, porque não tinha computador, então eu só lia. Eu achava o máximo, né, tal. Aí em 1996 eu comprei um computador e com ele veio o Corel Draw 4. E aí aquilo que eu tinha aprendido no livro do Illustrator, eu usei no Corel Draw. Parecia que eu já conhecia o software. Bom, vamos lá. Então, esse tipo de coisa que eu fazia. Eu ainda fazia muita coisa à mão, tal, mas a parte de texto, essas coisas, eu não tinha mais que ficar desenhando. Eu fazia no CorelDRAW e tal. E nessa mesma época, eu fazia bastante projetinho de casa, tal. A cidade estava crescendo, então começou a ter bastante construção, tal. E o pessoal insistia que eu tinha que fazer engenharia. Aí, em 1996, 10 anos depois que eu tinha terminado o ensino médio, eu fui e encarei o vestibular para engenharia e fui mal pra caramba. Falei, beleza, botou, faz tempo que eu não estudo e tal. Vou fazer cursinho. Aí eu fiz cursinho, né, estudei e tal. Em 97 eu prestei de novo. E o meu resultado foi ainda pior. Falei, porra, então não é questão de tempo de estudo, é burrice mesmo. Aí minha mulher sempre foi mais esperta que eu, né? Eu fiquei arrasado e tal. Minha mulher sempre... A mulher sempre é mais esperta que o homem, isso aí não tem dúvida. Isso aí já é fato consumado e morreu o assunto. Tem uma história que diz que o homem só evolui, ele só amadurece até os 12 anos. Depois o resto é só físico mesmo, porque a cabeça... E aí ela falou assim, pô, mas é engenharia que você quer fazer, cara? Vai procurar um curso que tenha a ver com o que você gosta, né? Aí eu fuçando aqueles guias de profissão, aqueles negócios. Aí eu descobri o curso de desenho industrial. Na época era desenho industrial, agora é design gráfico, né? É desenho industrial com habilitação e programação visual da Unesp de Bauru. Aí eu falei, bom, vou fazer cursinho de novo. Aí ralei de estudar mesmo. Aí eu fiz um cursinho bom lá e tal. E aí eu prestei o vestibular em 1998, né? Para entrar em 99. E passei em primeiro lugar. O legal é que para passar em primeiro precisa gabaritar, né? Eu anoto, ó. Eu não era muito concorrido na época, graças a Deus. Bom, agora quando eu chego nessa tela aí que tem um monte de número, aí eu vou falar da minha brincadeira que eu gosto de fazer, que eu faço isso desde moleque, que é ficar somando número. E assim, a brincadeira tem que, você vai somando, por exemplo, pega o número do RG, soma tudo e tem que dar um número só, né? Porque às vezes você soma, dá 44 lá, e você soma 4 mais 4 dá 8. E aí eu gosto de fazer isso aí porque eu brinco com a minha data de nascimento, que é 29/9/1969. E se você somar, dá 9. Aí eu resolvi fazer com a inscrição do vestibular, e também deu 9. E eu fiz com a nota, também deu 9. E o ano que eu prestei o vestibular foi em 1998, se somar também dá 9. Né? E aí eu...
daí a coisa foi complicando, né? Parece maluquice, mas não é, ó. Esse ano nós estamos fazendo 27 anos de namoro. E no dia 10 de 9 de 2015 nós fazemos 21 anos de casado. E se você somar a data também dá 9. Eu tenho duas filhas. A Júlia, que nasceu no dia 20 de 6 de 2001, que somando dá 2. E a Luísa, que nasceu no 5 de 4 de 2005 e dá 7. Se somar também dá 9. Que ano que eu entrei na Unesp? Ninguém lembra, né? Ninguém estava prestando atenção, né? 89. Se somar também dá 9. Que dia hoje? 9. Quando eu vi que era 9, eu falei assim, podia ser 5 horas da manhã, eu não ia querer mudar o horário da minha palestra. Estava perfeito. Porque o 9 estava aí. E eu fui num evento em Curitiba. E um rapaz perguntou se eu era adepto da numerologia. Eu falei assim, rapaz, não sei que porra é essa. Oh, perdão, palavrão. Eu não tenho, não entendo. Não, assim, nem quero saber, porque vai que o 9 está relacionado a alguma coisa ruim, né? Então, mas eu fiquei curioso, né? E fui fazer a relação, né? Que tem essa relação dos números com as letras e tal, né? E aí eu falei assim, pô, vou fazer com o GIMP, cara. Perfeito. E não é que deu 9? Eu comecei no Ubuntu, estou com ele até hoje, apesar de ter muita gente que não diz que o Ubuntu não é mais software livre e tal, né? E eu resolvi fazer com ele também. E também deu 9. E se legal, se a gente olhar também a versão que nós estamos hoje, né? A LTS 1404, também dá 9. Tá, e daí, né? Aí eu falei, vou fazer com o FIS 16. Puta, não deu 9, cara. Falei, não, vou ter que achar um jeito de dar 9 nessa porra. Aí eu fiz com o FIS 2015 e deu. Fiquei feliz pra caramba. Vocês não sabem a felicidade que eu fiquei. Vocês não, também, o que tem a ver isso, né, com a palestra? Nada, mas é uma forma de descontrair, fazer vocês rirem ou ficar mais calmo. Tem a ver que tem o GIMP, tem o Ubuntu, tem o FIS, né? E subo no avião, pego a revista da Azul, está na edição 27. Aí não começa aí, porque eu peguei meu código verificador lá, o único número que tem é o 9. E sempre acontece, todo evento. Eu tenho todas as palestras que eu salvo com o nome do... E eu coloco essas coisinhas assim. E todas elas sempre acontece alguma coisa com o 9. O Cadunico sempre está junto, ele vê essa coisa, é coisa meio maluca. E essa sala tem capacidade para 351 pessoas. Isso aí foi sacanagem do evento. Por que 351? Deve ser a cadeira dela. A culpa é sua. A culpa é sua. Ah, não, se você somar também 41 com 13 e esquecer do A, também dá 9. 41 e 13 horas, né? E eu entrei um dia lá para coisar e esse aí não fui eu que vim, foi minha mulher. Cara, olha como esse negócio contagia, isso é doença. Ela viu, falou, você viu quantos inscritos tem? Eu falei, não, não vi não. Olha lá. Aí ontem eu entrei para ver e não é que deu 9 também, essa porra. Eu, hein? Vocês têm noção do que isso significa? Tem? Não. Nem eu. Mas assistiram esse filme? Lógico que não esse, né? O original com o Jim Carrey. Quem assistiu esse filme, número 23? É, porque quem não assistiu, assista, porque é foda. Eu fiquei, acho que uma semana traumatizado com esse filme. E o curioso é que esse filme é de 2007. Só que tem o pessoal que tem falado que eu estou com toque. Pessoal, é assim, não é uma gente não, é só o Cadunico, esse fresco aqui. Tá legal, você viu que não tá colorido e tal, porque se eu fiz à noite eu fiquei com preguiça de pintar. E toque não dá 9. Vamos parar de viajar na maionese, vamos voltar para
negócio, já enrolei muito também, né? Então, preço de passar no vestibular, né? Tal, essa conquista aí teve um preço, né? Porque minha mulher trabalha no judiciário, ela teve que ficar ainda solteira e eu fui sozinho para Bauru e tal, né? Fui choramingando e tal. E catei meu cadetinho e para lá fui. Aí cheguei em Bauru, fazendo curso de design. E lá eu continuava usando o CorelDRAW. Olha a minha mulher de novo. Dizem que essa aqui é minha amante. Ainda bem que ela nunca ouviu isso. Senão, se ela souber. Mas não é, não tem nada a ver. Por que eu continuava usando o CorelDRAW? Porque eu tenho uma dificuldade, eu sou meio ruim de coordenação. Tem ilustradores que fazem coisas maravilhosas usando o mouse, usando Photoshop e mouse. E eu não consigo. Então, assim, o vetorial é legal, porque você tem as curvas de Bezier, você tem um domínio melhor. E eu não tinha mesa digitalizadora e tal. Então, usava o CorelDRAW. E no curso de design, nós tivemos dois semestres de desenho de observação com o professor Milton Nakata, ele é designer e ilustrador lá de Bauru. E a gente nós aprendemos umas técnicas bem bacanas assim, de ilustração manual. Isso aqui é carvão, que é pontilhismo com nanquim, grafite. Isso aqui é parabolinha. É guache com giz pastel. Esse aqui ele chamava de aerógrafo de pobre, porque você faz umas máscaras com você corta umas curvas assim na sulfite, aí você vai encaixando, aí você faz o pozinho do giz pastel e pinta com algodão. Você pega o algodão para as áreas mais, e cotonete para detalhes e tal. E foi por meio desses trabalhos que eu cheguei até o Adelmo Barreira, que é outro ilustrador de Bauru, ele trabalha para as agências de publicidade de São Paulo, as maiores agências, já foi considerado um dos três maiores ilustradores do Brasil. Ninguém conhece ele, mas os trabalhos dele todo mundo conhece. E foi por meio dele que eu comecei a usar o Photoshop. Por quê? Eu fui lá, porque lá em Bauru tem um ritual. O pessoal que estuda design faz o desenho de observação com o Nakata e leva os desenhos para o Adelmo ver, para ele chamar para trabalhar lá com ele e tal, né? Fazer um estágio e tal. E eu fui por intermédio de um colega meu de curso, que conhecia o Adelmo, o Fabrício Mira, e cheguei lá, mostrei meus desenhos e tal, né? Aí pegou virou para mim e falou: meu filho, você está anos luz à frente de todo garoto que veio aqui mostrar os desenhos e tal. Na hora eu me achei o cara mais fodão, né? Só que aí eu me liguei na conversa, que aí percebi que ele estava falando anos luz na idade. Porque a molecada que ia lá tinha 17, eu estava com mais de 30. Aí ele falou assim: bom, comigo não vai dar para trabalhar com ilustração manual, porque eu trabalho com ilustração digital e sempre tem aquele negócio de correção e tal. Então você compra uma mesa digitalizadora. Ele falou para eu comprar um Photoshop, né? Bom, beleza. E aprende a fazer isso que você faz com... No papel, aprende a fazer isso no computador. Quando você achar que você está bom, você manda para mim. Se eu achar que está bom, aí eu te chamo para trabalhar comigo. Aí eu consegui uma liquidação lá, uma mesa digitalizadora, porta serial, porque na época estava entrando no USB. E eu paguei baratinho, acho que paguei um terço do valor e tal. E não comprei o Photoshop. Eu usei piratão mesmo. E fui treinando. Só que, assim, o lance da coordenação que me ferrou, que me sacaneou. Por quê? Porque você tem que desenhar aqui e olhar na tela. E você tem aquele hábito que você vinha de muitos anos, que você olha para onde você está desenhando, né? E eu, que tonto, muitas vezes me pegava olhando para a porra da mesa que não tinha nada, né? Então eu custei a acostumar com esse lance de desenhar aqui e olhar na tela. Até que eu consegui. E assim, esse não foi o primeiro desenho, mas foi o que eu fiz, que ficou mais legal mesmo, que é da minha filha, né, mais velha, que na época tinha 4 anos. Eu mandei para ele, aí a partir daí eu comecei a trabalhar com ele. Eu fiz trabalho para Carrefour, Pepsi Twist, Audi, em parceria com ele e tal. Parceria não, era como estagiário mesmo. E com ele aprendi muita coisa. Brahma Rodeio, Havaiana IP. E o legal de eu estar numa... que a faculdade lá, a Faculdade de Artes, Arquitetura e Comunicação. Então, assim, você começa a ter contato com eventos ligados à área. E aí eu comecei a ter contato com
divulgação do salão de humor, principalmente de Piracicaba. Aí comecei a fazer caricaturas e tal. E o salão de Piracicaba, a primeira participação que eu tive, que eu fiz, foi até aquela do Chico Anísio ali. É, foi para a 27ª edição do... Não precisa fazer conta, né? Não, eu falei, ah, beleza, legal. Aí eu resolvi fazer com as datas de início e término do salão. E deu 9 no início e deu 9 no final. E, bom, o Salão de Piracicaba, quem não conhece, ele surgiu em 74, durante o regime militar. Já na terceira edição dele, ele passou a ser internacional, mas não era mega anomalia dos caras, porque foi uma forma deles se protegerem do regime militar, porque eles sabiam que para o mundo, dificilmente eles iam sofrer retaliação do governo, porque estava todo mundo vendo, né? Todo o mundo mesmo vendo. E isso transformou o Salão de Piracicaba numa espécie de capital mundial do humor. E ele é considerado um dos mais importantes, né, do mundo. E assim, eu nunca ganhei prêmio, assim, primeiro, segundo lugar, menção roda, no Salão de Piracicaba, mas eu sempre fui selecionado, que para mim já é um prêmio. Você participava da exposição e entrava no catálogo. E foi por meio desses catálogos, vendo minhas caricaturas, que o Rafael Fernandes, editor da Média, ele estava assumindo a edição da Média, né, que o Otto estava saindo, e eu estava procurando gente nova, não de idade, mas de... Assim, que não estava no meio, né? Se fosse de idade, tinha rodado. E me chamou a fazer as capas da Média. Como eu cresci lendo Média, eu aceitei, né? É, eu não sabia que eu não ia ganhar porra nenhuma com isso. Mas, então, aí eu comecei a fazer as capas da Média. Eu fiquei 2 anos fazendo as capas da Média. E a capa da primeira edição que eu fiz foi para a edição número 9. Essas são as capas que eu fiz. E legal que nós tivemos uma parceria com a Média australiana, e 4 capas da Média brasileira foram publicadas lá na Austrália. E foi por meio das capas da Média que eu cheguei até o Danilo Gentili, porque ele foi fazer respostas cretinas para perguntas imbecis lá, não, como é? É um negócio assim, mais ou menos. E eu listei para ele e tal. Ele achou legal meus desenhos e me chamou para fazer o cartaz de divulgação do show dele, de comédia stand-up. E depois disso eu fiz vários trabalhos para ele. Eu ainda tenho feito alguma coisa, mas... E é legal que agora os que eu estou fazendo para ele, ele não percebeu. Mas o que eu estou fazendo para ele agora, eu uso o GIMP, porque na época eu usava Photoshop. Eu uso o GIMP e para ele não mudou nada. Mas é bastante coisa que é projeto pessoal dele, aí ele não divulga, eu também não posso divulgar. E quando o cartaz dele começou a ser divulgado, o pessoal da Playboy da Mundo Estranho me chamou para fazer ilustração no estilo do cartaz. E foi por meio dessas duas que eu cheguei nas outras, né? Alfa, Tudo na História, Época, Galileu. Deixa eu tomar. E nesse período assim estava uma maravilha, tanto na Unesp como fora dela. Aqui eu foco mais nos trabalhos que eu faço fora da Unesp, porque é onde eu usava 100% Photoshop e hoje eu uso GIMP. Como na Unesp os outros softwares e não tem muito a ver com ilustração, estava, né, tudo uma beleza, assim, a família estava crescendo e tal. Só que o destino resolveu pegar mais uma peça. Minha mulher conseguiu uma transferência para voltar para a Ilha Solteira. Ela voltou e eu fiquei. E foram meses de profunda solidão. Porque agora foi pior, né? Porque agora eu tinha 3 para eu sentir saudade. Eu agora dou uma roladinha para tomar mais água. Vocês veem que foi... Até que em 2010, isso foi em 2009, né, que ela foi, e aí em 2010, finalmente eu consegui minha transferência. E eu quase não acreditei, também puderam. Olha o dia que eu tinha que começar a trabalhar, 1º de abril. Mas não era mentira, era verdade mesmo, eu fui para a Ilha Solteira. E foi por meio da Unesp que eu tive meu primeiro contato com software livre. Foi assustador. Eu peguei o computador com... Eu nem lembro que Ubuntu era aquele, era um marronzinho lá e tal. Eu olhei aqui e falei, não, pelo amor de Deus, não vou usar isso não. Aí eu fui lá, desencaixotei meus CDzinhos, né?
Penso que vocês conhecem, né? Todo mundo conhece aqueles CDzinhos, né? Não precisa falar muito dele, não. E fiz sem o pessoal da área de informática saber, porque você não pode mexer no computador dessa forma, né? Você tem que pedir, fazer o pedido, formar e tal. Não, eu formatei, instalei o Windows, instalei Photoshop, CorelDRAW, AutoCAD, assim, tudo. E fiz a festa, ficou redondinho meu computador, né? E essa coisa, isso foi em 2010, né? E aquele Valdir, que eu agradeci no começo, que ele não está aqui, então vocês não vão poder pegar ele. Desde 2010 ele ficava pegando no meu pé que eu tinha que experimentar software livre, que eu tinha que experimentar, que eu tinha que experimentar. Aí o que eu fiz? Eu peguei um arquivo do Photoshop, abri no GIMP, mexi lá e tal, achei meio estranho a interface e tal, né? Na época ele não tinha esse lance de janela única, você ficava perdido, você não achava as janelas para pegar as coisas. E salvei com o formato do Photoshop, aí que eu abri no Photoshop, o arquivo não abriu. Falei, ah, não estou falando, merda, não presta. Aí eu falei, não, não vou usar isso não. Eles são similares, mas não são compatíveis. E para mim não adianta, porque o pessoal tudo usa Photoshop. Se eu não conseguir salvar em PSD, porque às vezes os caras mandam PSD para mim também, e eu tenho que... Se eu não conseguir, não vai dar. Então, larguei. Até que em 2012, o pessoal chamou o Cadunico para dar um curso de produção gráfica lá com softwares livres. Era o GIMP, de edição de imagem, o Inkscape, ilustração vetorial, e os Cribus, de editoração eletrônica. E eu não fiz a inscrição e não fui fazer o curso. Aí o pessoal ficava ligando na minha sala. Ah, vem aqui e tal, né? Aí eles começaram com uma desculpa, que o Cadunico era fã da Magic, queria me conhecer, porque eu fazia as capas, tal, tal, tal. Eu falei, não, vocês estão de zoação. Não, eu sei, eu estou falando que eu achava que era desculpa. E... Não, vocês estão de sacanagem comigo. Vocês querem que eu vá aí, vocês me amarrar na cadeira para fazer essa porra de discurso. Não vou. E eu não ia. Até que, depois de uma boa conversa, eles me convenceram a fazer o curso. E lá fui eu. Aquele ali é o Valdir, junto com o Cadu. E aí, assim, eu fui fazer o curso, eu perdi uma parte do curso de GIMP, que foi o primeiro. E é o que eu mais uso, né? Engraçado, né? E só que depois, no final do curso, eu saí desse jeito aí, né? Eu formatei minhas máquinas e instalei o GNU Linux, Ubuntu e a porrada de software que a gente tem, tudo para a gente fazer a festa, né? Experimentar o tanto que quiser. Aí vocês vão perguntar, como que um cara que era tão avesso a software livre, e o curso durou três semanas, né? Três semanas. E como que um cara, assim, num espaço tão curto de tempo... É, mudou assim tão drasticamente. E a resposta está assim, essa foi a primeira ilustração que eu fiz, Santos Pedito, Santos das Casas Urgentes. É uma coincidência, mas o que aconteceu? Essa ilustração foi da editora Alta Astral, para a revista Salmos e Anjos, e ela entrou no período que eu estava fazendo o curso. Então, assim, o início dela e o término foi praticamente simultâneo ao curso. Então, o que eu fiz? Falei, bom, já que eu estou fazendo esse curso, vou experimentar esse trem. Aí instalei em casa, lá no meu Mac, lá, um iMac lá, eu instalei o GIMP. Aí o que eu fiz? Eu não instalei o sistema operacional, eu usei, como são multiplataforma, então você instala lá e experimenta o software lá. Instalei e o que eu fiz? Com receio de não dar tempo de eu terminar esse negócio ou não dar certo, o que eu fazia? Eu instalava um pouquinho no GIMP, salvava em PSD, abria no Photoshop, tá tudo redondinho, beleza. E fiquei fazendo isso várias vezes, né? Porque se eu percebesse que eu não ia dar conta de terminar no GIMP, pelo prazo que eu tinha, eu abria no Photoshop, terminava lá e mandava. Para minha surpresa, eu usei 100% do GIMP. Falei, não preciso mais do Photoshop. Né? E daí para frente, foi só usando o GIMP. Né? Para Galileu, para MED. Essa aqui é GIMP com Inkscape, mesclado para MED. Essa foi a primeira capa que eu fiz, que foi muito estranho. E foi muito legal, porque ela recebeu dois prêmios, o prêmio de melhor capa do ano na categoria Voto Popular da Associação Nacional de Editores de Revistas e ganhou o prêmio Abril de Jornalismo em 2014. Esse aqui vocês lembram lá do Barbadão lá, né? Então, aí eu resolvi refazer usando o MyPaint e me aproximando mais da ilustração do Frank Frazetta. MyPaint é show para fazer esse tipo de pintura, assim, é super interessante, Galileu. Esse aqui foi quando a
o Facebook, eu não lembro se era 1 milhão ou 1.000 likes lá, eles pegaram todos os ilustradores da revista para fazer uma versão do joinha, aí eu fiz minha mão e tal. Ela é feia assim mesmo. Isso aqui foi o mascotinho de uma loja e tal. Isso aqui passa salmos de anjos. Esse aqui é de um formativo que tem na paróquia lá, eu fazia parte da pastoral da comunicação. E aqui é legal porque eu uso assim, os três softwares que eu aprendi com o Cadunico, né? Que é eu usei o GIMP para fazer a história em quadrinhos, aí essas banners, propaganda, essas coisas, anúncio e tal, no Inkscape, e a editoração no Scribus, aí eu salvava o PDF, mandava para a gráfica, belezinha, rodava sem problema. Somos e anjos. Essa aqui é da Galileu. Mas assim, sempre quando você está assim, tentando se livrar de um vício, você sempre tem uma recaída. E eu era viciado em Photoshop. E nessa revista aconteceu um fato que fez com que eu tivesse a recaída, que foi essa alface aí, a raiz da alface. Por quê? O prazo era muito curto, porque tanto essa como a capa eram para a mesma edição. E como eu gastei muito tempo na capa, sobrou pouco tempo para fazer essa. Então não daria tempo de eu tentar adaptar a forma de ilustrar no GIMP, né? Eu ia gastar mais tempo. Então o que eu fiz? Eu voltei para o Photoshop, fiz as raízes e terminei no GIMP. Aí aquele lance lá dos sem traumas, né? Migração sem traumas, não é 100%. Por quê? Eu não tive trauma de largar do Photoshop, mas eu tive de ter que voltar para ele. Porque eu estava feliz, falei, pô, eu não preciso mais dele mesmo, né? E por causa desse lance de eu ter que voltar, então ficou esse trauminha aí. Mas foi o único também, porque de lá para cá não, é muito estranho. Isso aqui eu fiz para a primeira participação da Latinoair. Porque tem aquele lance, né, que a gente não sabe quem está dentro do Tux lá, né? Então, só no final que você vê que é umas moças bonitonas lá. Às vezes não, né? E aí, para sacanear, eu coloquei o Nilma da MED. Esse aqui foi o painel lá que o pessoal fazia, 10 anos, né? Super interessante, Galileu. Esse aqui teve aquela parada, né, dos bonecos da... Eu fiquei frustrado porque eu não fui chamado para pintar o bonequinho. Aí eu fiz a versão 2D. Para a MED. Essa para Mundo Estranho. Legal, essa aí também ganhou o prêmio de... no voto popular, em 2014. E aí eu fiz uma trilogia de capa, porque eu fiz aquela em julho, essa em agosto e essa de setembro. Será uma prova que tem lá na Unesp, lá de Ilha Solteira, pedestre. O mascotinho do Gnograph de 2014, que é o evento do Cadunico, que é muito legal, que é só produção gráfica, vídeo, tudo que é legal, visual, tem no evento e é show de bola mesmo. E eu tive a honra de fazer o mascotinho da edição de 2014. Esse aí foi Platinum Air 2000 do ano passado, né? Aí eu troquei o Nilma pelo Mad Dog. Ah, esse aqui ia ser o painel, né? Que é a evolução do ilustrador, né? Eu fiz isso aí em homenagem ao Cícero Moraes, porque o cara estava arrebentando, né? Com reconstrução facial e tal. E aí eu fiz lá ilustratórios digitais, aí tem os Tolopitecos Elias DOS, né, porque eu comecei no DOS, usando AutoCAD do DOS ainda, tal, telinha preta lá, verde, sei lá que cor que era, não lembro. Então, os Tolopitecos Elias DOS, aí tem o Elias Windows Habilis, o Elias Mac Erectus e, finalmente, o Elias GNU Linux Sapiens. Isso aqui foi para super interessante. Eu não sabia a origem do CC, vocês sabem? É cheiro de corpo, o CC, está escrito ali. Ó. Eu não sabia desse tanque, porque esse aqui foi baseado num anúncio bem antigo e tal. E vocês sabiam disso, que CC é cheiro de corpo? É, então, pois é, aí, curiosidade. Dos caras de pau, que eu fiz o ano passado. E assim, a imagem filme chegou... até mim por meio do Danilo Gentili, porque ele já tinha trabalhado com a imagem de filmes, naquele filme lá do Mato Sem Cachorro. Na época até ele tinha me indicado para fazer o cartaz do Mato Sem Cachorro, mas ele resolveu trabalhar com foto. Aí foi legal, porque ficou indicação, aí surgiu essa oportunidade de fazer. Então eu estou no meio ainda, vocês viram, né? Foi por meio do Danilo que eu cheguei aí. Essa foi para a revista Galileu.
a capa e o abre da matéria. Aí, ano passado, comecei a usar o Krita, experimentar o Krita, né? Por quê? Lá na Latino Era, eu conheci o... Vocês não pedem, não vão pedir para pronunciar o nome do cara, porque eu não sei. Está ali no cantinho, ali, ó. Ele é líder de projeto do Krita. Eu conheci ele. Sorte que eu consegui um cara lá que foi meu intérprete, porque eu não sei porra nenhuma de inglês. E o inglês do cara era meio doido também. 5 minutos? Ai, meu Deus do céu. Oh, peraí. Aí eu fiz esse negócio, ele me botou nesse negócio aí do Krita 2.9, lá pra... Ué, esse aí entrou e tal. O videozinho eu não vou mostrar não, tem na internet. Quero eu usando o GIMP e tal. E vamos chegar no fim, porque senão não vai dar tempo. Bom, o fim não tem essa coisa de fim, acabou, obrigado pela presença e tal, é mais essa conotação de finalidade. Finalidade do quê? De passar adiante aí o que eu tenho aprendido com esse lance de migração. Porque eu acho que eu ainda estou engatinhando esse negócio aí, porque o meu lema é talento. Porque fala assim, né, eu iria esse talento, né? Talento para fazer isso, talento para fazer aquilo, né? Então eu vou devagar mesmo. E vocês lembram do episódio vestibular, né? Se a pessoa tivesse tentado, insistido na engenharia, eu poderia estar tentando entrar na faculdade até hoje, né? Se a gente analisar o resultado do vestibular. E poderia também acontecer um milagre e eu ser um engenheiro hoje. Mas talvez eu seria um engenheiro frustrado e infeliz. E eu esqueci de pôr, né? Porque nem sempre a melhor opção é aquela que nos é imposta. E a gente tem que analisar e saber escolher. Por que eu estou falando isso? Porque não é porque corre nos 4 cantos do mundo aí que o Photoshop, se bem que o mundo não tem canto, porque é redondo, mas que o Photoshop é a melhor opção lá, tal, de editor de imagem, não é por conta disso que a gente, que seja a única verdade. O GIMP é uma ótima opção. Puta, agora não vou conseguir falar nada direito, cara, que eu estou apavorado, preciso dar em 5 minutos. Agora fodeu. E essa é a parte que eu sempre esqueço. E vocês não gostaram desse PowerPoint que eu fiz? Para apresentação, não precisa de PowerPoint, né? O LibreOffice Impress é tão bom quanto. Só usei o Impress e o GIMP aqui. GIMP para fazer os desenhos e o Impress para fazer a apresentação. E tá, mas o que eu quero com isso? Ah, tá. O pessoal também às vezes fala que assim, vocês não estão, de certa forma, impondo, né? Usa software livre, usa software livre, software livre. Não é imposição. Por quê? Ó, vou voltar no exemplo do vestibular. Eu não tive que quebrar a cara 2 vezes no vestibular para saber que não era minha praia? Então, o que a gente faz? Propõe para você experimentar. Experimenta. Mesmo que seja para você, no final, achar uma merda e falar assim, não, isso aqui não serve para mim. Por quê? Eu vou dar um exemplo. Eu experimentei isso e odiei. Nunca mais eu subi numa montanha-russa. Ó, minha mulher está toda feliz. Eu uivava que nem lobo. Parecia uma gazela gritando lá. Eu saía, eu não achava rumo. Então, nunca mais subi. A vantagem é que com o software livre é muito difícil acontecer isso, né? E... vocês lembram lá da despedida e tal? Aquilo que parece um problemão, às vezes é rapidamente superado. Eu fui para Bauru com 2 meses, minha mulher conseguiu transferência, foi para lá também. E aí aquele problema praticamente é insignificante se você comparar um tanto que eu evoluí depois que eu fui para Bauru. Porque foi lá que começou, né? Meu crescimento tal, profissional. E também o lance da mesa digitalizadora, que eu apanhei pra caramba. Mas ali foi um divisor de águas, porque a partir dali eu comecei a usar a mesa digitalizadora e o Photoshop, e foi onde deu o boom de ilustração. Então, assim, o que eu quero mostrar com isso? Não é fácil, mas também não é difícil você mudar. Você pode modificar a maneira de você fazer uma determinada atividade e manter o mesmo padrão de qualidade. Quando não, até melhorar, porque tem algumas etapas que eu cortei na ilustração, porque eu tive que me adaptar com o GIMP, e eu descobri formas mais ágeis de utilizar. Né? E o que mais? Ah, tá. O pessoal até, às vezes, tem vontade de experimentar, mas experimenta por causa do medo. E isso quase aconteceu comigo. Né? E tem uma coisa que eu gosto de mostrar, que ilustra bem isso, que é o lance de experimentar. Eu sempre tive pavor de viajar de avião. Por conta de dar palestra, eu tive que viajar, não tive escapatória. Aí eu experimentei e gostei. Então, assim, experimenta viajar num avião de software livre. Com certeza vocês não vão querer saber mais do busão do software proprietário. E tá, beleza, e aí?
O que eu quero falar é o seguinte, não importa a ferramenta, sim o que você faz com ela. Se você tiver o conceito de como funciona a coisa, qualquer software você vai fazer, com proprietário, com... Eu não uso software livre, eu uso porque ele tem qualidade também, não é porque é grátis, não. E até tem um lance do Oli, que ele fala isso, e eu acho muito legal, né, que o software livre não é muito mais do que apenas um software grátis, né? Filosofia de que conhecimento deve ser compartilhado. Aí eu vou passar rapidão, eu ia falar da historinha do pincel, mas não vai dar tempo. Tem as quatro beiradas. Não, eu vou falar rapidinho do pincel. É o seguinte, você vai na loja, compra um pincel, aí você chega em casa, você quer cortar a cerda lá para você fazer uma pincelada maneira lá, doida, que você inventou. Você não vai poder cortar a cerda do pincel, você não vai poder emprestar esse pincel para um colega seu, quando você não quiser usar, você não vai poder dar para ele. Isso aí é a licença de software proprietário. Que você vai lá, você não compra o pincel, você compra a licença de uso do pincel. É só para falar do software proprietário. Tá. Ou eu não estou conseguindo, eu não estou esquecendo, cara. É bom, tem que correr mesmo. Bom, tem as quatro liberdades. Tá. E aí, para finalizar, lá em casa o pinguim estava devorando a maçã, porque o meu iMac, ele teve uma sobrevida. Por quê? Quando eu usava o macOS e o Photoshop, ele estava arriando já. Quando eu instalei o GNU/Linux e o GIMP, porque o GIMP é mais leve, porque ele tem menos recursos. Porque o lance do Photoshop, o que é? É entuxar um monte de recurso. Por quê? Para vender mais. E acabou. Não, beleza, fim. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que eu tenha conseguido passar um pouco da minha experiência. Tá? Alguém pode até se identificar com ela e perceber que a migração para software livre não é nenhum bicho de sete cabeças. Mas mesmo assim, se você experimentar e ainda continuar achando que é um bicho de sete cabeças, sabe que o bicho é manso e é fácil de domesticar. Obrigado, pessoal.